grana. Olha lá. Nossa senhora. Let's go. Boom, bang. You talking to blank. I'm dedicated until I die. I'm on my own. All on my own. Yeah, let's go. Boom, bang. You talking to blank. I'm dedicated until I die. I'm on my own. All on my own. Yeah, check it. My success is like a drive-by, I'm passing by you fast. You won't look half as big through a magnifying glass, I admit it. I used to be a poodle in my days, amazing, grew a little bone, and now I'm brutal in my ways. Fool was in a face, I had his orbit chopped and put a permanent mark on his forehead like President Gorbachev. Grab an object, something like a hexagon, and cut these throats until they motherfucking necks are gone. I'm too hot for your head, I'm Acapulco. Track for track, I'll beat you with just my backup vocal. I'm a development of elements that tell a man the relevance of hip-hop intelligence. A sense they can't develop since they've developed to rebel as ancestors and built a fence around some fetal blends. They brainwashed like militants. You inspire me, but I don't wanna be ya, cause blank's got more bang bang than onomatopoeia. Boom, bang, you talking to blank. I'm dedicated until I die. I'm on my own. All on my own. Yeah, let's go. Boom, bang, you talking to blank. I'm dedicated until I die. I'm on my own. O que você achou, Xandinho, da montanha-russa do escuro? Bem leve, rapaziada, né? A única coisa legal... Na verdade, não tem nada de legal. Ele é muito bom. Legal é outro. Cadê o outro? Não, não dá pra ver aqui agora. Não dá. E depois vai ter o Castelo Encantado ou não? Castelo Encantado? Hã? Castelinho Encantado? Olha lá, rapaziada, vocês gostam, os beta gostam disso daí, ó. O Xandão vai no Castelo dos Horrores, mano. Vou lá caçar demônios, quero ver a farsa explícita. Onde viemos parar, hein, Xandinho? O castelo encantadinho, rapaziada. Olha que legal, hein? Beleza. Olha onde a chuva leva o ser humano. Muito bom, né? Muito bom. Encantadinho. Tem que apreciar, ô Xandão, tem que apreciar. Ah, pior que tudo isso que tem aqui, nunca vi. Achei que ia ter uns bagulho que nós conhecemos. Tem nada. Ah. Aqui as baianas representando a Bahia. A Bahia, ó, tucano, arara. Tudo patrimônio brasileiro. Aí, ó, como chama? Olodum. Cultura brasileira, Xandinho. Não dá, rapaziada. É muita fralda. Mostrando um pouco aí do circo. A arte do circo. Homenagem aí a todos os circos brasileiros. O que foi? Caiu a mão dos baratos. Ali. Hã? Entendeu? Rapaziada, pega a visão. O último horário da terra aqui no Castelo Molhadinho. Salve, rapaziada. Ainda vai tomar uma chuvinha, não? Olha que beleza, ó. Pouco vergonhoso pro Xandão isso aqui, ó. Olha lá. Muito bom, hein? Aí, rapaziada, dá uma olhada. Tá achando que a gente ia tomar uma chuva? Você me deve um celular, viu? Só pra você saber. Dá uma olhada aqui que o Xandão... Uma hora depois... Rapaziada! Dá uma olhada no resultado. É uma pior que a outra, rapaziada. Não tem como, mano. Demorou? Demorou 10 minutos pra passar embaixo da chuva ali, rapaziada. 10 minutos. Ainda tomamos porra ainda, Xandinho. Ainda é essa ainda, rapaziada. O camarada até tem que aguentar isso aí. Vai, não. Complicado, viu, rapaziada. Tomamos chuva, tomamos esporro. Perdi o celular. Aí que faz. Xandão, o que você tem a dizer sobre esse dia fraudulento que nós estamos passando? Pega a visão aí, rapaziada. Tá fácil? Nossa senhora. Olha o super Xandão, ó.
todo queimado aí, toma chuva, toma sol. Só a fralda instalada, rapaziada. No final das contas, não fui na porra da montanha-russa que eu queria ir. Malemar, fomos na montanha-russa do escuro, fomos no tromba-tromba. E de quebra, o Lucão deu a ideia boa da gente ir no castelinho molhadinho. Então, ó, isso aí, a verdade vai vir à tona, não foi bem desse jeito aí não. Foi assim, sim. Que hora que a gente chegou aqui? Chegamos aqui, era meio-dia. São 4:30 da tarde, a gente foi no tromba-tromba, na montanha-russa do escuro. Não, meio-dia não, caramba, chegamos aqui era 11 horas. Era 10:30 a hora que abriu o parque. Mas na hora que a gente chegou, entramos umas 11 horas no parque. Fomos na montanha-russa do escuro, no tromba-tromba e no castelo encantado. Vai vendo, que fácil. Fraude. Let's go, boom, bang, you talking a blank, I'm dedicated until I die, I'm on my own, all on my own, yeah, let's go, boom, bang, you talking a blank, I'm dedicated until I die, I'm on my own.